Com certeza tem gente aí que tava falando alguma coisa tipo assim, ah, compra para ele tal, faz aqui, então deve estar seguindo, então para vocês entenderem que não é tão simples. Não tô dando fumada em ninguém, não tô falando nada porque não tem nem para dar. Só tô explicando para entender como é a coisa, não é tão simples chegar, ah, faz a operação assim, assim. Para ele não vai servir uma operação de implante coclear, porque não sabia, não. Vai prejudicar ele, é ele vai, sabe, talvez ele bom. Vai perder. Isso aí foi bom você falar, porque muita gente às vezes não sabia que o cabrito do tio era assim, entendeu? Sim, então essa operação para ele, entenda uma coisa, essa operação de implante coclear, que é abrir, colocar um amplificador dentro lá na cóclea, certo? E um receptor vai aqui atrás, tipo, para poder captar lá para dentro. Tá entendendo? Então, não serve para ele, porque ele ainda escuta. Se fizer essa operação, como muitas pessoas aí do chat, ou que segue, que faz, que acha que vai dar resultado, vai ser terminar prejudicar ele, porque ele escuta do lado direito 30%. Às vezes entendeu? Tem gente que tipo, tem bala alojada, não tira porque sim, pode. Prejudica. Então, rapaziada. Não leva mal, não tô xingando ninguém, não tô reteando. Tá explicando, eu vou te entender. Só que tinha um show, com certeza, ele não sabia. Que eu não sabia o que explicar, tá ligado? Fez certo. John, graças a Deus, John, a gente tem amizade com o John. O John é bravo. O que John faz por muitas pessoas e o que faz por ele. Claro, entendeu? Certo? Agora, tem muita coisa que acontece que vocês não sabem. Ninguém tem noção de nada. Não é tão simples. Em geral. Eu brigava muito com o John. Muita gente achava que eu não gostava do John. Mas só que assim, eu tenho um estilo. Você vê, tipo, até nos podcasts, galera. Falei, e aquela briga com o John? Porque eu tenho um.